Alex, congratulations on the victory tonight. I guess, can you just put into words what this means to already be the champion of a second division this early in your USC career? Alex, parabéns aí para a sua grande vitória hoje à noite. Coloca para a gente aí o que significa para você estar vencendo a sua segunda divisão na sua vida. Bom, significa muito para mim, né? Esse é o resultado de um trabalho bem feito nesses longos anos, né? E, pô, essa conquista agora, pô, claro, sempre difícil, né, mas muito importante. É onde eu consigo, né, mostrar um pouco para as pessoas, né, que às vezes não acreditam num sonho, não acreditam onde pode chegar, né. Todo mundo sabe, assim, da minha história, sair de onde eu saí, né, chegar onde eu cheguei, conquistando o mundo agora, né. E eu acho que tudo é possível, né, então estou mostrando isso, eu acho que é muito importante, né, mostrar isso. It means a lot to me to be able to conquer this after so many years of training and dedication. And also it's very important for me to be able to show to everybody, you know what I mean? Everybody know where I came from, my humble beginnings. So to get here and achieve this is a big achievement for me. Very nice. Yuri, obviously notoriously kind of wild, difficult to predict, unique. How did you find being in there with him? Was it more challenging maybe than you thought? Pô, devido ao estilo dele, né? Ser um cara mais diferente, do jeito que ele se move e tudo, meio único. Como é que você achou estar lá dentro com ele? Bom, eu sempre pensei isso, né, que era a luta perfeita para mim. Claro, sabendo que, pô, ia ser difícil, ia ser uma guerra ali, mas o estilo dele ali, pô, favorecia, né, pro meu estilo. Então, não fiquei assim surpreso, né? Eu fiquei um pouco surpreso porque eu achei que ele iria atacar um pouco mais e seria mais agressivo, mas eu tava ali achando a distância, né? E, pô, consegui achar a distância e conectei os golpes bons nele. Well, I was not that surprised. You know what I mean? I knew this was going to be a good fight for me. Maybe a little surprised to find the distance a little bit at first, but then I found myself in the fight. I knew he was going to make a mistake. Yes. Yuri himself said there's no controversy, but the stoppage was a little weird. I guess, what did you see during the stoppage, and do you feel confident that it was stopped at the right time? O Giri mesmo fala que foi certo. Ele não está contestando do jeito que pararam, mas parece que foi talvez meio cedo. O que você tem a dizer sobre a luta, sobre o jeito que o juiz parou? Bom, eu posso falar, né, que, pô, tava ali, pô, conectando os golpes e sentindo a pressão ali, né, quando eu conectei aqueles dois golpes ali em pé, e ele veio para as pernas ali para tentar agarrar, né, porque ele tava sentindo já. Pô, eu comecei ali a bater, depois das cotoveladas nele, eu vi ele, o corpo dele, pô, amolecendo ali em cima das minhas pernas e, pô, deu no que vocês viram e, pô, claro, tem as pessoas que gostam dele, tava torcendo por ele. Com certeza vão falar algo, mas, pô, ele já é o cara que estava sentindo as porradas e ele, pô, falou que foi correto. No, man, he was feeling those punches. I felt he was feeling those. And then when he got in, he got connected to the left hook and then the cross. Once he dropped on my legs, which he was not like getting a takedown, but he actually fell, I started punching. I started feeling that he was a little bit fading away. And I think it was a good stoppage. I know maybe his friends and his supporters, his people, his fans, gonna maybe try to say that was not, but I think was the correct way. Nice. Last thing for me, you mentioned the name Adesanya again. Dana was here earlier and he said, look, Jamal Hill's next. Is that a fight that you welcome, and what do you think of Jamal as an opponent? Bom, por último aí, né, sobre a Adesanya, você acha que é uma luta certa para você, e sobre o Jamal também? O Adesanya eu falei ali em cima, né? Pô, foi um cara que, assim, me motivou muito a fazer o que eu fiz, né, aqui dentro da organização. E, poxa, acho que eu devo algo para ele e eu acho que com essa ideia dele de estar esse tempo, né, dando uma pausa aí, eu acho que, pô, muitas pessoas querem ver ele lutar, né, pra ele mostrar o talento que ele tem e, pô, eu acho que eu vou conseguir fazer ele voltar antes. No, I mean, what I said over there, you know what I mean, I think I owe this to Adesanya, he motivated me at first and I think, you know, the whole thing about him staying all this time, you know, 2027, and I think it's a waste of talent. So I think many people try, but I think I'll be able to bring him back. Poitin, eu falei agora há pouco, fiz uma pergunta para o Dana White, se ele gostaria de ver você defender o cinturão no Brasil, na sua próxima luta, num estádio de futebol. Esse é o seu desejo também? Cara, he just asked Dana White if he will be open to make a title defense for Alex in Brazil, and we ask him if this was his wish too. Bom, pô, eu quero lutar. Para mim não importa, né, onde que eu vou lutar.
Claro, pô, tô morando aqui, né, pô, do lado de casa aqui, agora eu vou voltar pra casa, vou gastar uma hora e meia, né, então, pô, isso pra mim é muito bom, porque viajar é um pouco complicado. Claro que a gente quer dar um show pros fãs, os fãs ali, pô, no Brasil, né, querendo ver uma luta ali ao vivo, né, e, pô, isso seria muito bom, mas é aquilo, cara, fica à disposição da organização, onde eles acharem que tem que me colocar, eu vou lutar. Well, it really don't matter to me, even though it's much more convenient to fight here because it's about an hour and a half from my house, so you know what I mean? It's much easier than have to move the whole team somewhere, but that's up to the organization. É bem provável que o Jamahal Hill seja o seu próximo adversário. O fato dele ter vencido o Glover te dá um combustível a mais para vencer essa luta? It's most likely that Jamahal Hill is going to be your next opponent. The fact that he already defeated Glover is something that fuels you a little more for this fight. Muitas pessoas, né, os repórteres me perguntaram, né, agora, que eu ia, pô, para vingar o Glover e tal, contra o Giri, e eu deixei bem claro que eu não levo, assim, emoção para dentro do octógono, porque, para mim, não fugir ali do que eu quero fazer, né, do todo planejado, todo treinamento, né, não ser jogado fora, né, claro, pô, eu gosto muito do Glover, né, pô, mas luta é luta, né, eu poderia ter perdido ali, mas, pô, eu saí com a vitória. Like I spoke to other reporters, they asked too. I don't know if he'll be able to be ready on time or not. And has, you know, when it comes down to revenge, the same as on this fight. You know what I mean? Everything can happen over there. Could came with the loss, but nothing more, nothing personal. E a minha última agora. Você foi o lutador a conquistar dois cinturões com menos lutas no UFC. Você agora tem assim várias defesas que deve fazer e tal, se continuar vencendo nessa categoria. Você pensa em algum dia, por acaso, lutar nos pesos pesados para tentar ser o único da história do UFC com três cinturões? You're the first fighter to win on two different weight classes in such a small amount of fights. Let's say everything doing fine, you defend the belt a few times. Fighting a heavyweight is something that you have in mind. Bom, desde quando eu estava no peso médio, sempre essa pergunta, se eu ia subir pro meio pesado, e eu falava que eu não tinha planos, mas quando o meu corpo me avisasse que eu tinha que subir, eu iria fazer isso, e foi o que eu fiz. Pô, tô com 36 anos de idade, né, eu não sei, né, daqui 2-3 anos como é que vai ser, como meu corpo vai estar, né, se meu corpo falar que eu tenho que subir, eu vou subir, eu tenho que lutar, mas eu não vejo isso agora, entendeu, tá longe disso. Since I was fighting middleweight, people already been asking me if I will fight a heavyweight, and I keep saying the same thing, that I'll have to listen to my body. I'm 36 years old now, I don't know how far can I still fight, so right now my focus is just this. Alex, I wanted to ask you, when you made the decision to go to MMA from kickboxing, what factored into that, and did you have to humble yourself, you know, you're kind of starting over again in a new sport? Quando você começou a sua transição para o MMA, apesar de ser um cara muito experiente já no kickboxing, você teve que ficar humilde e começar bem quase do zero para começar no MMA? Bom, no MMA eu comecei em 2015, né? Mas não estava focado ali porque eu tinha planos no kickboxing, mas eu já tinha começado a fazer algo, né? E quando eu cheguei na academia do Glover, eu adiantei muito, né? Esses treinos, me dediquei bastante e, pô, migrei, né, definitivamente pro MMA, então isso me deu mais condições para me estar treinando e evoluindo cada dia. Well, I've been training MMA since 2015, but due to my kickboxing career, I had to focus more on that, put my whole focus on kickboxing. After I started helping Glover for his camps and started training at Glover's gym, I made a shift and, you know, merged into MMA. When you decided to switch over, did you believe that you could be this successful this quickly? I know you had confidence in yourself, but in terms of believing that you could be a champion as fast as you became, and almost a legend, you have beaten 4 UFC champions already in your career. Did you think it could come this fast when you first tried MMA? Quando você começou MMA, você imaginaria que um dia chegaria aqui como campeão duplo, né, campeão de 2 categorias e todo esse sucesso que você já teve? Não, não imaginava, né, falei também, quando eu comecei a treinar, né, conheci a arte marcial, pô, treinando ali já quase 5 anos ali treinando, e eu não sabia nem se eu ia conseguir viver do esporte, viver da luta, né, e claro, mas tinha pessoas que acreditavam e me incentivou, e pô, e hoje eu também tô aqui, né, agora, né, campeão aí de 2 categorias, né, e é isso.
Man, I not even on that. Let's move back because on the beginning, I actually don't even know if I could support myself only as a fighter, if I could make a living out of that. But thanks to a lot of good people around me, kept me motivated, kept me boosting me. I'm here to champion two different weight classes. Do you feel, my last question for you, Alex, do you feel like, you know, Anderson Silva set a standard for fighters in Brazil with all the title defenses he made, but do you feel like the path you're on, you have a chance to be the greatest fighter ever from Brazil, given you've already won two titles, and who knows what else you might be able to do in this sport? Bom, Anderson Silva meio que colocou padrão, né, de melhor lutador da história do Brasil, com todas as defesas de título que ele teve e tudo mais. Você acha que você consegue, com tudo que você está fazendo e conquistando, sendo campeão em duas categorias diferentes, ser o melhor lutador que já veio do Brasil? Bom, eu não estou nem focado nisso, né? Pô, eu quero lutar. Eu vou estar continuando, fazendo o meu trabalho, né? Foi um trabalho bem feito. E eu não consigo decidir esse tipo de coisa, mas eu vou estar fazendo o meu trabalho e as pessoas que são responsáveis a isso vão decidir, vão ver onde, qual que é a colocação. Well, I'm not really focusing on them. I'm focusing on just keep doing my job and fighting. You know what I mean? So it's not up to me. It's up to the people who make those records, who make that stuff to decide. Alex, in the front right here. A year ago, you said that the beating Israel Adesanya and claiming the middleweight title meant a little bit more than your glory championship. So I'm curious, where does this title win rank amongst all your other ones? Um ano atrás, quando você foi campeão em cima do Adesanya, você falou que significava bem mais do que os títulos no glória que você tinha. E agora, esse que você ganhou, onde que você coloca ele nas suas conquistas? Bom, eu sempre falei, né? Sempre a minha próxima luta é a mais importante. Essa aqui, né? Foi a mais importante. Falei isso um dia, dois dias atrás. Agora, quando eu parar de lutar, quando eu me aposentar, aí eu vou parar, né? Vou focar nisso e vou falar assim, pô, qual foi a última luta? Qual foi a luta mais difícil ou a mais importante? Então, eu vou parar para pensar. Mas a minha luta mais importante vai ser a próxima. Well, right now, my biggest achievement is always my next fight. So, the most important fight for me is always the next one. Once I retire, I'm going to look around. I'm going to take a real look at my career. I'm going to say, okay, this was the most important to me. Will you get another UFC title tattooed on your arm? Você vai fazer outro cinturão tatuado no seu braço? Não, outro cinturão não, porque, pô, tem que... Cinturão é o seguinte, tatuagem é o seguinte, tem que ter um tempo para fazer, e agora eu quero treinar. Mas o que eu posso fazer é, para facilitar isso, eu fazer só colocar assim duas vezes, né, e escrever, mas outro cinturão não, dá muito trabalho. Esse aqui ainda nem terminei, falta mais uma sessão. Eu vou terminar essa sessão para ficar bonito, mas outro cinturão não. Well, not another belt because, you know, it takes a while and I'm training, so there's a lot of sessions and stuff, but to speed up the process, I might put times two on each side, but I don't even finish this belt that I have on my arm, but maybe I put times two just to speed up and go with it. Eu posso colocar duas pedrinhas, né? Não é uma defesa, mas aí é dois cinturões, as pessoas vão saber. Or he put two little stones, two little jewels, not two defense, but people are going to know. That's a good one. And I'm curious if you saw, Israel actually tweeted about, right after your interview, he posted a photo of you knocked out with a wig from the movie Frozen, and he said, let it go. So I'm curious if you see this and do you have a response to him. Depois que você fez sua entrevista no octógono, o Israel postou uma foto de você nocauteado com a peruca da mina do Frozen, congelada, e escreveu para você deixar para trás. O que, que você tem sobre falar sobre isso? Ela ergou, tipo, tá no passado. Mano, larga isso aí, entendeu? Não, mas eu fui bem respeitoso ali, entendeu? Eu falei da situação, né, que, pô... Ele foi um cara que me motivou, né? Me motivou. E é isso que eu falo, cara. É um talento, todo mundo sabe. Um cara que, pô, fez história também. Pô, fez muitas defesas. Então, acho que as pessoas querem ver ele lutando, que ele continue lutando. E, pô, às vezes ele tá um pouco desmotivado, não sei o porquê, mas eu acho que eu sou uma boa motivação para ele tá dando esse show para essa galera, como ele sempre fez. Well, regardless what he say, I was respectful and I mean what I say, you know what I mean? Give him a chance. I think he's not he doesn't seem motivated, and I think there's a fight that everybody would like to see. So try to boost him to come back. Quick question for you. Actually, first of all, congratulations. You are easily the best MMA fighter here in the Garden. 3 years running, 3 wins in a row. They're going to hang a jersey of yours from the rafters next to Clyde Frazier if you keep this up. But my actual question is a more of a technique one. You're
best success came with the kicks, low kicks, mid kicks, but you ended up winning with basically a shovel hook. Were you at all surprised with the kicks being a success or the knockout coming off of the hook? Bom, primeiro que com tudo isso que você está fazendo aqui no Madison Square Garden, você é com certeza o melhor lutador de MMA que já esteve aqui. E daqui a pouco eles vão ter que colocar a sua camisa aqui já. E ele é um cara que preza muito a técnica, ele viu que o caminho da vitória foram os chutes, mas o que impressionou mais foi aquele cruzado curto que você jogou. Te impressionou aquele cruzado? Bom, para quem acompanha, né, minhas lutas, né, já meu trabalho, sempre assim, né, sempre nocauteio, assim, quando é golpes forte, cruzado, geralmente é na curta, né, e, pô, eu tava ganhando a distância ali, machucando, jogando os golpes, chute na perna, saindo da distância dele, e aí comecei a machucar ele bem, e, pô, ele tinha duas opções, ou sair, correr, ou entrar, né, mais forte, foi o que ele fez, né, ele fez essa entrada aí com meio que um modo de sobreviver, né, e aí, pô, onde entrou os cruzados curtos. Well, everybody that know how I fight, I go, you know, hurting my opponents little by little, and with this one was no different, so I put him on a point that he either had to start moving back, or he had to start moving forward, and that's what he did. Kind of rushed a little bit, almost more, you know what I mean, on survivor mode. So that's when he saw that he could catch him with the left hook. Lex, over here in the front. So you've obviously accomplished a lot in this building. You won your debut in the UFC here. Next year, you win your first title. Next year, this night, you win your second title. What does this arena mean to you in your career? Do you have affection for it, or is it just another place? Pô. Tudo que você fez aqui no Madison Square Garden, ganhou tudo aqui. O que, que essa arena significa para você? Tem algo especial ou é só mais um lugar? Ah, minha casa agora. Tem que ver quem que eu pego essa chave. Well, it's my house here now. Just gotta see who do I get the key. And when will you be back at your house? Do you hope it'll be next year? I know you don't have control over that, but is that something you'd like to do next November, come back here again? Bom, já que aqui é sua casa, no próximo novembro, você gostaria de lutar aqui de novo? Bom, já me perguntaram, né, pô, lutar no Brasil e tal. Pô, aqui é uma hora e meia dirigindo, né, até minha casa, onde eu tô morando, que é em Denver, Connecticut. Então, pô, aqui seria o melhor lugar pra mim, né, pra mim lutar. Mas, claro, pô, lutar pro povo brasileiro, né, onde tem uma popularidade, assim, de fãs. Isso é fantástico, cara, poder fazer isso, levar isso pra essa galera. Mas, pô, aqui acho que é o melhor lugar pra mim. Tô do lado de casa. Well, like people just ask about me fighting in Brazil, right? I would love to fight over there and bring, you know what I mean, all this love to the fans, but realistically, this is only an hour and a half drive from me, you know what I mean? So if I could fight here, always good. Hey, Alex, in the back. I just wanted to ask, as somebody who also calls Danbury, Connecticut home, I just wanted to ask what it's been like to have the support of that community. Sendo ele também uma pessoa que chama Danbury de casa, o que significa para você estar representando aquela comunidade? Ah, representa muito, né? Significa muito, né? Porque é onde eu cheguei ali, né? Onde eu conheci o Glover e, pô, tem muitos brasileiros ali. E, pô, sempre as pessoas me trataram bem, né? Os treinos para mim ali era fundamental, né? Pô, quando eu cheguei ali, primeiro treino e o Glover começou a me corrigir ali, né, e assim, treinando com outras pessoas, assim, amador, né, pessoas lutando amador, com um peso menor do que o meu, e, pô, me dando um trabalho, assim, e às vezes me dando uma pressão, e eu falava assim, pô, esse lugar que eu tenho que ficar, né, onde que eu vou ter um futuro, né, se eu quero chegar aonde eu pensava naquele momento, né, que era entrar no UFC, né, e me tornar campeão. Então, pô, ali tem ótimas lembranças, né, e é onde eu, pô, tive todo o suporte, né, para conquistar tudo isso. Well, since day one when I came to Danbury, Glover was very receptive to me. Not only him, but everybody around there was very warm with me and start training over there. And I saw find myself training sometimes. You know what I mean? Glover is a different guy. He put me to train sometimes with amateur guys, and I see how hard it is with his amateurs over there. So I've realized that that's a place that can bring something different for me. It's a place that I should have stayed there. So we'd like to be in there. Uh,
question from me. Congratulations on winning another championship. Compared to last year, where the volume was turned way, way up, and obviously there was a lot of trash talking between you and Israel, was it more of a relaxing week, knowing that you were fighting someone that respected you, you respected him? Was it more relaxing, or, you know, what was the difference? Pô, comparado com a semana de luta com a Adesanya, que tem aquela guerra psicológica, falando, né, provocando o outro e tudo aí, é melhor para você ter uma semana de luta como essa, em que seu adversário te respeita e você respeita ele? Não, com certeza. É, eu estava até conversando ontem, pô, com a minha equipe, né, e falando ali na coletiva de imprensa, né, pô, na press conferência, né, pô, como que tava assim a galera ali, todo mundo calado ali, sem ofender um outro, né, mas a gente conseguiu, né, até na encarada ali, mostrar que seria um show, que seria um mega evento, né, a gente não precisou ficar ofendendo um outro, falando mal do outro, né, e as pessoas sentiram isso e, pô, você viu aí como que tava, né, a arena lotada. No, since yesterday I was talking to my team, you know what I mean, how on the press conference, everybody was more composed, more quiet, but we say that, like, that's not gonna matter because I know that this fight's going to sell good, and so today, you know what I mean, they are the full arena in great fight. And one more question for me. Obviously, you're holding the same belt that Glover Teixeira held, and I and a lot of people can consider you one of the greatest Brazilian fighters of all time and put you in the same vein as an Anderson Silva, Nogueira brothers, all the greatest. But are you ready to consider yourself and put yourself on that esteem list? Bom, muito legal você ver com o cinturão que já foi do Glover, e ele te coloca ali, né, como maior lutador que já veio do Brasil, junto com Anderson Silva e com o Minotauro, e você também se coloca nesse patamar? Bom, como eu falei, estou fazendo meu trabalho. Às vezes a gente fala algo, mas pessoas criticam, né? Então, o que eu vou fazer é trabalhar, ter ótimos resultados, e aí as pessoas que são responsáveis de colocar em algum lugar ali, eles vão fazer isso e vamos ver onde que eu vou merecer estar. Well, like I said before, I just do my job. I just keep training. Whoever's in charge to make these records, they're going to know where to put me in and where I'm going to belong. Congratulations, champ.